Então, rapaziada, como viram, não foi fácil encontrar a porta certa para entrar neste magazine. Mas agora já não há dúvida. Estamos em Berlim e atrás de mim estão as portas de Brandemburgo. Vasta e imponente, como se espera de Berlim, do alto dos seus quase 3 km, esta avenida oferece condições únicas ao viajante que gosta de se evadir ou tem ar de quem já o fez. Neste local, encontra também uma das maiores zonas comerciais da cidade. Aqui pode fazer as suas compras ao estilo português ecológico, já que ao gamar o carrinho do supermercado está a poupar nos sacos de plástico. E se é um entusiasta de muros em geral e do muro de Berlim em particular, fique sabendo que os nossos não lhe ficam nada atrás. De boa construção e refinado acabamento, muitos são os segmentos de categoria e bom gosto que ainda perduram no muro de Berlim à portuguesa. Mas para quem gosta de natureza, Berlim tem aqui uma coisa muito especial, que é uma reserva natural, é a única do seu género no mundo, é a Praça Baden-Powell, que é a única reserva mundial de escoteiros. Nós vamos agora aqui ver se conseguimos encontrar um, para vos mostrar um bocadinho mais de perto e para verem como eles são fofinhos, com barretinhos, calçõezinhos, aquelas coisinhas, está bem? Vamos agora ver se conseguimos, está bem? Impossível, até agora não conseguimos ver nenhum escoteiro. Já nos tinham dito que ia ser difícil. Eles são um bocadinho fugidios e esta hora que provavelmente estariam na missa, mas tivemos que arriscar. No entanto, nas Zero Budget Tours sabemos que escoteiros e boas ações andam sempre juntos. Portanto, se não conseguimos ter um, vamos-vos dar uma boa ação já. Queria uma boa ação, não é? Olha, há mais episódios, não é assim? Por falar em coisas que não acabam bem, eis-nos no que nos disseram ser uma espécie de bunker de Hitler. Fomos investigar e não nos mentiram. O cheiro a urinol é tão intenso que chorámos tanto como na lista de Schindler. Tempos são de paz na Berlim dos dias de hoje, mas por todo lado há ainda quem tente fazer uns cobres à conta do material de guerra que sobrou lá em casa. Se gostam desse tipo de souvenirs, muito cuidadinho, pessoal. Porque aqui há gente que não é de confiança e não estamos a falar de nós. Eu não quero minas, não. Nein, nein. Falar com as pessoas. Danke. Berlim é isto. Berlim é abundância. Berlim é uma terra fértil onde a natureza nos dá muitas coisas e é preciso estar nos sítios certos para saber colher. E nós, já estamos cá com uma larica, é isso mesmo que vamos fazer. Para começar, o melhor é procurar uma Bratwurst Araban, o chamado arbusto salsicheiro, onde crescem as famosas Bratwurst antes de serem enlatadas. Só à minha conta, enfardei meia dúzia. E se ainda tiver um ratinho, não deixe de colher pelo menos uma das famosas bagas de Berlim com creme, acabadinha de sair da árvore. Apetece mesmo dizer, Ich bin ein Gewordener Berliner. Bom, esperamos que ao ver isto não tenha ficado tão mal disposto como nós. Talvez o próximo destino caia melhor. Oh,